Eu quero quebrar a banca do Enem hoje e matar com você tudo que o corretor quer olhar na sua redação. Quer vir comigo? Bora? Oi, Red Alunos! Tudo bem? Eu sou a Chay, prof de português e redação aqui do Redação Online. E hoje eu quero quebrar a banca do Enem. O que que eu quero quebrar a banca do Enem? Eu quero te mostrar o que o corretor quer ler na sua redação. Porque é muito importante que você saiba o que o corretor quer ler. Nós temos vídeos aqui sobre as competências que são avaliadas no Enem, inclusive meus. Vem aqui embaixo, clique e vai lá dar uma olhadinha no que o corretor analisa. Mas eu quero ir além do que o corretor tem de competência para analisar. Eu quero, de fato, falar com você sobre o que que ele vai bater o olho e falar. Entendi. Não entendi. Vou descontar ponto. Não vou descontar ponto. Aproveita que você está aqui comigo, deixa seu like, inscreva-se no nosso canal e ative as notificações, porque tem vídeo novo toda semana e eu quero que você. Qual é o nosso plano? Você lembra do nosso plano? Qual é o plano que você tem comigo aqui no Redação Online? Tirar nota 1000. Nota máxima junto com as nossas correções. E é por isso que você assina a nossa plataforma e corrige todas as suas correções para que a gente possa te dizer qual é o erro e como você melhora. Certo? Certo. Agora vamos para as nossas competências. Você sabe que o Enem tem cinco competências. Você sabe também que o corretor olha se você escreveu um bom português, se você manteve a adequação ao gênero, à estrutura, se você relacionou, cooperou, citou, tá? Todo aquele relacionar, né? Compreender, interpretar. Depois ele também vê se você utilizou os mecanismos linguísticos, se você utilizou os conectivos corretamente, certo? E por fim ele vê se você fez uma proposta viável, se você salvou o mundo, perfeito, lindo, maravilhoso na sua redação. Ok, mas como que funciona na prática, Chay? Como que o corretor olha para minha redação e ele analisa? Primeira coisa que ao receber a sua redação, e vejamos que o corretor ele tem 2 minutos a 3 para corrigir a redação do Enem, via aquele cálculo que é feito de a quantidade de redações que um corretor corrige com o tempo que ele tem para entregar, tá? Eu quero que você pense assim, na hora que o corretor ele olha para sua redação, ele já pensa se você estruturou em 4 parágrafos, e aí eu te indico voltar no nosso vídeo de planejamento e no nosso vídeo aqui sobre estrutura, para que você pense nisso. Então, eu peguei a folha enquanto corretora e eu já percebi se esse aluno fez mais de 7 linhas, ok, eu vou ler. Se ele fez a página toda, então já gostei dele porque ele fez a página toda, ele não fez só 20, ele foi até o fim, ok? Já começo a entender se a letra dele é facilmente é visível de leitura, porque se o corretor não entender, ele vai desconsiderar aquilo que ele não entendeu. Então, o fato dela estar, digamos assim, limpa, sem rabiscos, tá? Um ou outro, só tudo bem. Contemplando todas as margens, não tendo nada para fora, não passando da linha, 4 parágrafos bem divididos, já é um primeiro legal, gostei da sua redação que o corretor te dar ao ler. Depois ele vai fazer a seguinte procura. Começou com qual conectivo? Tem repertório ou não? Retomou o tema, apresentou a tese, ok? Ele vai fazer essa busca. Ele vai fazer essa busca e automaticamente ele vai percebendo se você escreveu palavras corretas, se você pontuou de uma forma que ele te entende. Então pense assim, ao ler a sua redação, ele vai fazendo buscas e você entrega aquilo ou não, tá? Então, quanto mais você entrega o que o corretor está buscando, maior a sua nota vai ficando. Então, ele olha a sua redação e pensa, tem conectivo, ok, fez uma alusão, fez uma citação, citou um filme, falou de alguém, ok, colocou um repertório cultural, show de bola, se conecta com o tema, as pontuações seguem no caminho, estou conseguindo entender o que este cara quer me dizer. Realmente ele entendeu aqui o tema que eu propus, ok? Ele faz uma paráfrase do tema e ele apresenta uma tese que a princípio faz sentido, porque o corretor não está ali para dizer se ele concorda com você ou não, ele está ali para dizer que aquilo faz sentido ou não, beleza? Beleza, achei esses 4 itens. Rapidinho já vou para o primeiro parágrafo de desenvolvimento e ele vai olhar e vai dizer: essa pessoa abriu com um conectivo? Sim ou não? Já começa um contraponto do quarto ou não? Colocou o conectivo, ok. Encaixou, beleza.
Vamos lá. Aí ele olha, qual é, tá? O tópico frasal que o camarada colocou aqui na minha redação. Beleza, tem um tópico frasal, ele abriu o tema. Na sequência, ele trouxe um dado. Volta no vídeo de como usar os dados da redação do Enem, dos textos motivadores. Ok, ele colocou um dado para fazer uma argumentação que comprova o tópico frasal dele. Debateu, trouxe alguma referência também histórica. Fechou, consegui entender que este cara sabe do que ele está falando. Faço a mesma análise no segundo parágrafo de desenvolvimento, mas percebo se o conectivo é um ademais, porque ele cita algo a mais, é um contudo, e ele traz uma outra perspectiva, é um ainda assim, e ele vai olhar qual é o conectivo que você vai colocar, qual é a ideia, se a ideia se liga, de fato, são ideias opostas, é uma ideia só de acréscimo, e ele vai fazer essa análise. Vai procurar de novo seus pontos, ver se você retomou a tese, fechou, já tá te avaliando ali, já olhou sua língua portuguesa, se você sabe utilizar os mecanismos linguísticos, já percebeu se você relacionou tudo de acordo com o tema, se você não fugiu, e aí ele vem lá para a sua conclusão. E ele vai procurar o que na conclusão? Sempre, ele vai olhar o seu primeiro conectivo, tá? Ele vai olhar se você retomou a tese, ele vai olhar se você comprovou que aquilo era o problema e agora você deu uma solução pertinente, sem ferir os direitos humanos. Se você colocou um agente, se você entregou para quem vai resolver este problema, seja nível de ministério, nível de investimento, e se isso faz sentido, tá? Na estrutura brasileira, se aquilo consegue resolver, porque eu sei que pensar numa solução que seja verdadeira e que possa ser aplicada, né? E ele vai olhar a sua última frase de fechamento, de retomada da sua tese e comprovação. Ali ele faz um diagnóstico. E nesse diagnóstico, que é tão rápido quanto eu estou falando para você aqui neste vídeo, ele percebe. Ah, colocou título? Não. Não faz diferença, não muda a sua pontuação. Repetiu palavras? Não repetiu. Tem repertório. Utilizou corretamente os conectivos? Legal. Depois de cada ponto final, tem um conectivo para iniciar o enunciado, a frase seguinte? Tem. Cara, esse cara manda bem. Então, ele começa a olhar, ele vai olhando assim bem pontualmente. Ok, não errou nenhuma palavra? Beleza. Acertou, relacionou corretamente? Ok. Então, ele vai fazer essa busca. Por isso que eu digo, quebrar a banca é você, além de pensar no que você vai escrever, em como a pessoa vai ler e qual é o fácil acesso que você dá para essa informação dentro do seu texto. Por isso quebrar a banca do Enem é utilizar sempre uma estrutura, tá? Não sair da estrutura, se adequar ao gênero, colocar ali glitterzinhos que vão te ajudar, tipo, depois de cada ponto final começar com conectivo, não repetir palavras, demonstrar que você tem vocabulário, utilizar uma crase corretamente, lá no à medida que, no às vezes, tá? Pra quê? Pra que demonstre que você sabe, né? Que você sabe usar esses repertórios. Não errar uma palavra, sempre que você tiver dúvida numa palavra, você substitua. Se errou, se aconteceu alguma coisa, passa um risquinho e vida que segue, e atentar bastante aos direitos humanos e se a sua intervenção faz sentido com o seu agente, tá? O agente, o que vai ser feito e como vai ser feito. Tudo isso faz total sentido pra você, e aí você quebra a banca do Enem, porque você entrega, aqui ó, lindo e maravilhoso para o seu corretor, o que ele precisa ler, e você não tem mais que se preocupar. Tem alguma dúvida? Manda aqui pra gente. Quer corrigir a sua redação? Acesse a nossa plataforma de correção de redação, porque assim eu consigo ler a sua redação e falar, amigo, vamos arrumar isso aqui. Ou não, olha que fantástico que você é. Sua redação está, ó, chuchuzinho. Eu te aguardo no próximo vídeo, eu te aguardo lá dentro da nossa plataforma e eu te aguardo em todas as nossas redes sociais, Instagram, TikTok e aqui no YouTube, sempre com dicas para vocês, com aulas, pra gente chegar junto no nosso plano 1000. Beijo, beijo, beijo.